se alimentando, como é que ela tá magrinha, ó. Aí, ó. Deixa ela comer. Ela é grande, hein? Olha ela comendo, ó. Essa aí não morre não. Não matar ela de jeito nenhum. Deixa ela comer. Só pra vocês terem noção, ó. A van tá aqui, ó. Ela vai voltar pra cima. Ela tá aqui, ó, na van. Ó, vai voltando, ó. Ó. Sentiu ameaçada. Não sei se